Ontem, infelizmente, faleceu o ator Sean Connery aos 90 anos em Bahamas, né? A notícia foi divulgada pela família dele. E eu tenho por mim que ele sofria de mal de Alzheimer nos últimos anos. Inclusive foi até divulgada essa notícia, né? Só que o próprio ator, ele negou a essa acusação. Chegou até aí no estádio para provar que ele não estava com essa doença. Mas eu tenho por mim que nesses últimos meses, nesses últimos anos, ele estava assim sofrendo de Alzheimer, né? Ele estava muito recluso e tal. Ele não queria que as pessoas soubessem disso. Tanto é que o filho dele, o Jason Connery, que inclusive ele só tem um filho, né? É só o Jason Connery mesmo. O filho dele, ele disse que o pai vem sofrendo muito nesses últimos tempos. E o último filme que ele atuou foi em 2003, no filme Liga Extraordinária, né? Em 2003, e ele vinha trabalhando como dublador. Foi o último trabalho dele como dublador, né? Eu queria trazer algo de diferente sobre o Sean Connery, então eu resolvi futuramente, não nesse vídeo aqui, vou fazer um vídeo contando a história de vida dele. Aliás, você sabia que o Sean Connery, ele chegou a fazer um filme com Alfred Hitchcock? Ele também fez um pequeno papel no filme do Tarzan. Ele tem alguns trabalhos interessantes, né? As pessoas só conhecem ele mais pelo James Bond. Além de fazer também o pai do Indiana Jones, né? Harry Jones. Do Indiana Jones, né? Indiana Jones e a Última Cruzada, lá em 1989. E muita gente não sabe, mas em 2008 ele foi convidado, aliás, o Harrison Ford e o Steven Spielberg insistiram muito para que ele voltasse para o personagem como o pai do Indiana Jones, né? Só que ele não quis, porque ele já estava praticamente aposentado, né? Só vinha só dublando.